Que bom que os caras não tomam tua no rolê, mano. E aí, Cru, mais um rolê se iniciando aí, meu brother. E homenagem a você de Parelheiros aí, mano, que segue meu canal. Sempre tá assistindo meus vídeos aí, mano. Aquele salve, forte abraço pra você aí, meu brother. Tamo junto. Esse vídeo aí vai homenagear você aí, mano. Brode Ícaro aí. Que sempre tá curtindo meu canal aí, mano. Vendo os vários vídeos da hora que eu faço aí. Tamo junto. Forte abraço aí, meu brother. Vamos iniciar mais um rolê aqui. Esse vídeo aí vai pra você aí, meu brother. Tamo junto. Tamo aqui com a galerinha da hora aqui, com as motinhas. A gente vamos pegar a Castelo aqui pra dar uma acelerada aí. Sou o foguete da NASA. Lembrando aí, um salve aí pra todos os motoqueiros aí, mano, pra galera por inteiro. Deus abençoe o rolê da gente aí, mano, de cada um. O rolê seja abençoado por Deus aí, mano. Pra galerinha aí. Dando aquela fortalecida, aquele rolê da hora, mano. Deus abençoe o rolê aí. Senti só a pressão aí, cara, do rolê. Vamos cair na Castelo ali pra dar uma acelerada. Ele é loucão, já saiu com o farol fechado já, mano. Os caras estão até brigando ali já. Hello, cachorro! Salve, salve, doutor Ícaro! Curte esse vídeo aí, meu brother. Esse é pra você, meu patrão. Você que curte o canal aí do Elton Motoblog aí, mano. Compartilha esse vídeo aí com a galera. Tamo junto. Forte abraço pra você, meu brother. Os caras nem gostam de acelerar, mano. Quase nada. As motinhas aqui pra trás. Iniciando esse rolê aqui abençoado por Deus. A galerinha da hora aí, mano. Vamos pegar a Castelo aqui e dar aquela acelerada monstra agora. Família, mais um vídeo se iniciando aí, mano. Uma galera. O bagulho tá balançando aqui, família, porque a minha câmera descarregou, né? A gente tá usando o carregador pra filmar o rolê aí. Os caras aceleram, mano. Só o foguete da NASA. Chutada, mano, a milhão no bagulho.
as criancinhas vindo aqui atrás. Vou dar uma segurada aí, família. Vocês veem aí a galera passando. Quero muito like, muitas visualizações nesse vídeo aí, família. Já se inscreve no canal aí, mano. Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo aí. Tamo junto. Sempre a gente vai estar postando vídeo novo aí pra vocês aí, galera. No canal do Elito Motoblog. Já se inscreve no canal aí, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Os caras chegam a passar bolado, mano. Aqui agora, né? Vai pegar a raposa aqui. Os caras aceleram no rolê, hein, mano. Acelera legal.